Convidamos para ministrar a palestra A Competência Legislativa Suplementar dos Entes para Regulamentar Normas Gerais da Lei 866/93, Resolução da Consulta 17/2014 TCMD, o excelentíssimo senhor Luiz Carlos Pereira, conselheiro substituto do Tribunal de Contas de Mato Grosso. Bom dia a todos. Eu queria inicialmente agradecer o convite do IRB aqui do Tribunal de ter essa oportunidade de falar sobre esse tema que me foi proposto a todos, principalmente então, em nome do conselheiro Valdir Teixe, conselheiro Sebastião Oveste, que está bem-vindo e saiba que Vossa Excelência é uma figura que eu admiro muito. Eu acho que o Brasil precisa muito de conselheiros como temos aqui, como Vossa Excelência, do seu estilo, da sua qualidade técnica. Acho que cada vez mais a sociedade brasileira exige que os tribunais de contas estejam bem capacitados e ninguém melhor para representar o IRB do que a Vossa Excelência atualmente. Então, esse tema, falando em complexidades, eu até peço desculpas, o tema ele não vai refletir exatamente a abordagem que eu farei. Até me chamaram a atenção inicialmente, que a forma que ele ficou, fica difícil até de se entender, né? Ou seja, o público que nós queremos atingir, entender o que é exatamente isso aí que a gente está falando. Competência legislativa suplementar dos entes para regulamentar normas gerais da Lei 866. Então, parece que a gente vai adentrar em termos constitucionais, numa hermenêutica muito forte. A gente vai falar um pouco, mas, basicamente, se a gente fosse resumir numa frase que talvez pensasse melhor e para todo mundo entendesse, a gente deveria fazer a seguinte pergunta: podem os estados e municípios alterar os valores das compras de licitação por leis específicas ou por decretos, reajustar ou seria inconstitucional? Acho que a grande pergunta, o que tem de novo que está colocado, seria isso. Podemos começar. Bom, de onde é que se vem a ideia da competência para fazer esse tipo de legislação, né? Obviamente da Constituição Federal, ela que define as competências dos entes e o que cada um deve fazer. A Constituição Federal, no seu artigo 22, ele diz o seguinte: que compete privativamente, esse nome é importante, privativamente à União. Então não está ali no capítulo das competências concorrentes, ele está com privativo à União. Porém, ele coloca a norma que compete privativamente à União legislar sobre normas gerais de licitação. Então, é o primeiro ponto. Pode o Estado, o município, fazer uma norma geral de licitação? Essa é fácil, todo mundo sabe que não, né? Agora, essa competência privativa da União, ela exclui a competência dos estados e municípios para legislar sobre o tema de licitações e contratos? Essa é uma pergunta. E é óbvio que não, porque se assim fosse, a gente estaria tirando as competências e atuando até contra o Pacto Federativo. Então, os estados e municípios, eles podem sim legislar sobre esse tema de licitação e contratos. E aqui pode passar esse também. E aqui eu só cito o artigo 24, que trata de competências concorrentes, que não é exatamente onde está esse tema. Pode passar. Bom, a Lei 8666 de 93, ela regulamenta esse inciso 21. Eu vou tentar falar de uma forma mais simples, para não ficar aquela coisa só ficando vendo legislação. E ela institui normas, você vê até na ementa dela, ela diz que ela institui normas para licitação e contratos. E aí a gente tem que entender de onde veio essa lei, qual é o contexto político e histórico que foi feita a Lei 8666. Nós estávamos em 1993, aqui nós vemos muitos jovens que não vão entender o que eu vou falar agora, que é uma coisa que não acontece no país. Mas naquela época, a gente vivia um período de inflação crescente, de desemprego crescente, de um governo acusado fortemente de corrupção, de um governo dólar disparado. Então, era o contexto político que a gente vivia naquela época. E nesse momento, e aí talvez, pelas risadas, a gente veja que é fácil até entender, é muito comum no Brasil se dar um choque de legislação, não se dá choque de gestão, se dá um choque de legislação, se mais legislação fosse resolver o problema. Isso ocorre
as discussões sobre lei de maioridade penal, sobre diversos outros temas. A gente sempre acha que não, vamos criminalizar isso, criminalizar aquilo, vai resolver. Então essa lei foi feita antigamente, antes dessa lei, que foi recepcionada pela Constituição de 88, era o decreto-lei 2300 de 86, que era um decreto que foi recepcionado por aquele artigo da Constituição até a lei 866, mas ele era mais específico para a União. E não esqueçam também do viés, tá? Nós temos na nossa federação, que não é que nem os Estados Unidos, que era uma confederação de cada estado e depois passou para o Estado Federativo. O Brasil sempre tem aquela opção mais centralista. E a Constituição de 88, ela buscou um pouco fugir disso aí, empoderando estados, empoderando os municípios. Município, eu tinha um professor de direito constitucional dizer que a grande contribuição do Brasil ao direito constitucional foi a figura do ente político município, que em determinados países não tem essa questão toda. Então, muito do que a gente vai discutir aqui trata-se disso, trata-se de ser. O que, que a gente quer? A gente quer seguir a Constituição de 88, de ser federalista, ou a gente quer manter um modelo unitário em que a União é a grande mãe, a grande controladora, e os entes são tratados como infantis, tanto estados como municípios? Eu acho que a discussão passa um pouco mais por aí. Pode passar, por favor. Uma discussão que enorme, e até essa consulta do tribunal foi criticada por alguns, é porque o próprio artigo 1º da lei, se a gente for ler, ó, esta lei estabelece normas gerais sobre licitações e contratos. Você lê o resto. Aí muita gente fala, cara, esse tribunal viajou, isso aí não existe. Como é que a própria lei está dizendo que todos os artigos são sobre normas gerais? Já havia até artigo publicado. É um absurdo isso aí, essa lei, todos os artigos dela são normas gerais. E aí é que vem a grande questão. Pode passar, por favor. Todas essas normas são normas gerais, e aí a gente tem que fazer uma reflexão aqui. Minha formação inicial é de engenheiro, então eu vou fazer até trazer um contra-argumento para já desmontar essa tese. Não precisa a gente discutir muito. Pode passar, por favor. A lei, e aí tem o trabalho da doutora Alice Gonzalez Borges, que é da Bahia, ela fala exatamente isso, que essa lei, ela trata de normas, não todas normas gerais, ela trata de normas que são perfeitas, são válidas. Por quê? Porque elas tratam de matérias que são privativas da União, então não são normas gerais. Por exemplo, sistema monetário, comércio exterior. Se alguém tem dúvida, pode passar o slide. Legislação penal. A lei 866 traz normas penais. Vamos passar, por favor, para o outro. Por exemplo, dispensar e inexigir licitação. Isso é uma norma penal que está, inclusive, prevê detenção, multa. Alguém acha que isso é norma geral de licitação? É óbvio que não é. Então, essa é uma norma, e aí pode passar um slide, está aqui na Constituição. Compete privativamente à União legislar sobre direito penal. Então, só esse argumento a gente já derruba esse pé do artigo 1º, de que ele tem que ser interpretado que as normas da 8666 são normas gerais de licitação. Elas são normas diversas. E aí vamos seguir mais um pouco. E aí a gente tem que saber o que são normas gerais. Eu acho que é a grande questão também. A gente, mesmo que esse artigo quisesse dizer isso, que todas as normas são gerais, teria que ter um cuidado legislador de colocar só normas que tratassem de diretrizes, de princípios, fossem realmente gerais, porque também não pode pretender o legislador retirar toda a capacidade, e isso atenta contra o Pacto Federativo, dos municípios e estados, de forma que eles não pudessem legislar. E aí, o que são normas gerais? Normas de essas características, né? Tratar são comandos dirigidos ao legislador local. Pode passar, por favor. E aí, o ministro Carlos Veloso, ele já trata disso aqui. Ele fala, ó, seria a moldura do quadro a ser pintado pelos estados e municípios no âmbito de suas competências. Se alguém ainda não está convencido de que essa legislação 8666, ela não trata de normas gerais, é só pesquisar no Supremo essa ADI 927 do Rio Grande do Sul, de 1993. Então, há mais de 20 anos, o Supremo já se debruçou sobre o tema. E foi dado uma liminar, mas já foi decidido nessa liminar, os ministros do Supremo, com a maior tranquilidade, eles disseram, não, existem normas gerais, existem normas específicas.
Pode passar. E até, se a gente entender que é um centralismo, eu tiro a mensagem do professor geral da Taliba. Ele fala, olha, quem não dispõe de seus próprios instrumentos administrativos, jamais poderia se considerar autônomo. Quer dizer, se a gente entender que os estados e municípios não podem legislar sobre esse tema, a gente está, na verdade, atacando o Pacto Federativo. Pode passar. Então, as normas gerais, a definição dessa professora, que é citada, inclusive, nessa ação de constitucionalidade, ele fala, quando por alguma razão convém o interesse público que as matérias sejam tratadas por igual entre todas as ordens da federação, elas seriam normas gerais. Pode passar. E aí faz a divisão para a gente tentar entender, porque muita gente diz também, não, norma geral é o que o legislador quiser ser, o intérprete é que vai dizer, porque fica uma coisa muito aberta. Até porque, se a gente for entender, toda norma que está em lei é a norma geral, a não ser que seja aquela de efeitos concretos, mas toda norma tem seu caráter de abstração. Mas não é isso que o Constituinte colocou quando ele tratou de normas gerais da Constituição, não só para licitações, mas para diversos outros temas como da competência concorrente. Eles falam, as que instrumentalizam diretamente, desenvolvem princípios constitucionais, você vê, são regras mais gerais, mais amplas. Pode passar, por favor. Normas gerais de conteúdo, normas que enunciam diretamente os princípios, com o princípio da isonomia, contraditório, ampla defesa, todas essas normas da 866, não há dúvida que são normas gerais. Pode passar. A norma que desenvolva princípios próprios do direito administrativo, a vinculação da administração ao edital, a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro, essas são normas gerais, o que não afastam a possibilidade de ser delimitada, mais especificada pela competência suplementar dos estados e municípios. Pode passar, por favor. A de aplicação impõe comportamentos uniformes a toda a administração, evitando fraudes, tratamentos discriminatórios entre licitantes e contratados das diversas unidades federadas. Então é sobre esse aspecto que a gente tem que verificar se as normas da 8666 são simplesmente gerais ou específicas. Como eu falei, a lei foi feita de uma forma muito corrida para atender aquelas questões políticas, o momento econômico que se vivia à época do país. E ela foi muito criticada, essa lei. Essa lei foi muito criticada por ser muito minudente, muito excessiva, querendo regulamentar tudo, redundante, prolixa. Embora, até eu brinquei com o conselheiro Érico do Amazonas, que ele, em 2013 ele fez um encontro no Amazonas para comemorar os 20 anos da lei 8666. Eu disse, não, ela tem o seu valor por questão da moralidade, tentar atingir, mas era uma lei também que foi muito criticada. Então, uma comemoração boa seria até realmente alterar essa lei, tentar fazer uma nova fundação que respeitasse um pouco mais esse pacto federativo, que é o que a doutrinadora fala. Pode passar. Normas. E aí, quem fala isso aqui é o Celso Antônio Bandeira de Mello. Ele fala, normas que estabelecem particularizadas definições, que falam condições específicas, olha aí, que definem valores, prazos e requisitos de publicidade, pode passar, que regulam penalidades, evidentissimamente, sob não ser de direito financeiro, menos ainda são normas gerais, salvo que toda norma por ser é geral. Pode passar, por favor. Se isso fosse norma geral, estaria apagada a distinção constitucional entre normas, simplesmente norma geral. Então, norma sobre valores, gente, é muito difícil você defender que é uma norma, por esses conceitos que a gente está colocando, baseado nesses doutrinadores, que é uma norma geral que a União determinou para todo mundo. Pode passar. E aí vem a questão, a gente dizer que uma determinada norma não se aplica a estados e municípios, eu não estou dizendo que ela é inconstitucional. Isso aí tem que ser bem claro. Mas simplesmente a gente está falando dessa norma ser específica ou norma geral. O próprio ministro Veloso, ele fala, inconstitucionais na citada lei seriam em relação a estado, DF e municípios os dispositivos que extrapolassem o conceito de norma geral. Esses dispositivos seriam constitucionais em relação à União e inconstitucionais em relação aos demais entes. Isso o Supremo Tribunal Federal já tratou desse tema. Pode passar, por favor. E aí, é um exemplo, se a gente for ver, que o próprio ministro já suspendeu liminarmente um artigo da 866 por dizer que só se aplica à União. Era aquela questão do artigo 17, de alienação, de
de venda de bens móveis e imóveis pela União, o Supremo disse, olha, quando, se a gente for entender que isso aqui é uma norma geral, eu estou violando o Pacto Federativo. Então o próprio Supremo já disse que em relação a esse aspecto, essa norma só é constitucional se a gente entender que se aplica à União e não aos demais entes. Pode passar. E aí, a análise do tribunal, cujo relator foi o conselheiro Antônio Joaquim, que trata que, rapidamente, a gente diz isso, que essa norma do artigo 22, que define as modalidades, essa sim é uma norma geral. A gente não pode inventar outras modalidades. Aí alguém pode perguntar, cadê o pregão aqui, né? Que não existe. Mas aí é porque o pregão, lei 10.520, também é interpretado como uma lei da União que criou normas gerais. Então, a 866 não é a única lei que trata do tema. Pode passar. Mas as modalidades serão determinadas em função dos seguintes limites. E aí, esses valores, é que o Tribunal de Contas de Mato Grosso entendeu que esses valores podem ser fixados de forma diferente da União por estados e municípios. Pode passar. E aí, no artigo 120, tem uma questão que como essa consulta é nova, eu acho que existe, tem um pouco de confusão ainda na sociedade, que tem que ser esclarecido. A lei fala que os valores fixados por essa lei poderão ser revistos pelo Poder Executivo Federal, que os fará publicar no Diário Oficial, observado a variação geral de preço de mercado no período. Pode passar. Bom, aqui eu já estou citando outros doutrinadores. Mas volta, por favor, esse slide anterior. Isso aqui é o seguinte. Não há dúvida que a União, se quiser regulamentar de forma de atualizar os valores, ela não vai fazer por lei. O legislador teve esse cuidado. Seria uma burocracia, conselheiro Antônio, absurda você querer que precise o chefe do Poder Executivo, se ele quiser simplesmente atualizar os valores, indicadores previstos, fixados, porque isso aí tem que ser seguido. Só para atualizar ali de 8 mil, de 80 mil, para 100 mil, colocar a inflação ou o índice que seja, ele tem que mandar isso aí para o Congresso para ser discutido pela casa. O legislador entendeu, com essa autonomia que lhe foi dada, o legislador federal, que poderia ser feito pelo Poder Executivo. Então, vencida essa discussão, que nós aqui entendemos que essa norma, Poder Executivo Federal, se aplicaria ao Poder Executivo Federal, no caso da União. Agora, pode os estados e municípios também fazer a atualização. E para isso, eles vão fazer, qual é o instrumento que eles vão utilizar? É o decreto. Então, pode o prefeito, pode o governador atualizar por decreto esses valores. Não precisa de lei. Para fixar valor diverso disso aí precisaria de lei. Ah, não, mas peraí, mas se for fazer a correção, já vai dar aí 100%. Aí é porque está 20 e tantos anos que não existe correção. Que esses valores estão defasados. Aí pode passar. Ah, não, não. E aí, ele... Pode passar esse slide? Bom... E aí o professor Jair Santana, que foi a referência, pelo menos esse voto eu participei também, uma contribuição, e a doutrina do professor Jair foi muito importante para nós formarmos o nosso convencimento. E ele fala exatamente isso aí, que desde 93 esses valores poderiam ser feitos pelas duas esferas políticas, que ninguém fez. Qual é a explicação desse conformismo que existe em relação aos legisladores estaduais e municipais? Uma coisa que acontece muito na administração pública. Eu dou sempre o exemplo do meio militar, que o soldado, o cara chegou no corpo da guarda, tinha um banco que tinha sido pintado, e para ninguém sentar, e a gente aqui falando de normas gerais, no exército existe normas gerais de ação. E aí ele colocou-se lá, falou, vou botar um soldado para tomar conta desse banco, para o banco secar, então ele vai ficar de plantão aqui, para não deixar ninguém sentar. E escreveu na norma geral de ação, que tem que ter um soldado, ficar ali no corpo da guarda, papapá. No outro dia de manhã, o comandante que colocou aqui, tirou férias, saiu e ficou. Aí saiu um soldado, o outro chegou, olhou, a norma geral de ação, tem que ter um soldado lá. E colocou. 15 anos depois, alguém fazendo uma visita, achou estranho que tinha um banco que ninguém usava, todo empoeirado lá nos cantos, e tinha um soldado lá. E aí se fez a pergunta, não, mas por que esse soldado tem? Não, é ó, aqui. É muito por aí.
existe, isso não sou eu só que falo, alguns doutrinadores falam que às vezes a legislação do Brasil, a gente segue, começa com os questionamentos e depois todo mundo aceita. Ah, não, isso aqui é normal, tribunal. Não, está aqui, ó, unidade técnica, Ministério Público, nós mesmo, aí fala, não, isso aqui é assim, ah, porque não, ninguém falou nada, é, e a gente para de ter uma reflexão sobre determinados assuntos. E nesse trabalho, o que foi feito foi uma nova reflexão sobre esses assuntos. Pode passar. E aí, a própria União, o professor já incita, né, que não fez nada em relação a essa atualização. Pode passar. E aí é mais uma reflexão daquilo que já falei, né? Que você dizer que a norma não é geral não significa que ela é incondicional. Significa que ela vai ter aplicação apenas para a União. E esse decreto-lei é o decreto que existia antes de 86. E aqui tem um tempo, antes de 8.666. E aqui é um fato interessante. A lei, o decreto-lei de 2300, ele era expresso, vejam aí, em negrito, que não poderia mexer nos estados e municípios, não poderiam mexer nos limites máximos de valor. Agora, esse decreto ele foi expressamente revogado pela Lei 8666. E a Lei 8666, em nenhum momento, tratou desse tema. Ou seja, esse é um bom indicativo de que o legislador, e aqui eu não falo de mens legislatórios, a gente fala da interpretação do espírito da lei mesmo, da mens legis, do que deve ficar para a gente. Não existe essa obrigação. Pode passar o slide. Ele foi revogado, né? Pode passar. Então é mais um argumento. Agora, é óbvio que também a gente tem que tudo se entender de forma usando o princípio da razoabilidade e proporcionalidade. A gente não pode entender que um município, o estado de Mato Grosso, vai dizer, não, aqui o limite para convite é de 10 bilhões de reais. Então 10%, 1 bilhão de reais, até 1 bilhão de reais eu faço por dispensa. Aí parece que não é muito razoável, né? Mas não é por isso que eu vou dizer que eu vou proibir. Ah, não, então a gente não pode aceitar isso aí. E aí eu faço um paralelo com o orçamento público. Todo mundo sabe que o orçamento público, um dos princípios que mais se aplica é o princípio da legalidade. Agora, a gente sabe que para não engessar a administração, a própria a legislação orçamentária, ela diz que você pode fixar na LDO, na LOA, um percentual que para créditos suplementares que você pode aplicar, abrir esses créditos por decreto, não precisa de lei. E não precisou o legislador naquele momento, porque essa é uma regra que também se aplica à União, é a minha teoria, dizer, amarrar, dizer, não, só pode 1% e até 2%, ah, só pode União, não pode estado e município. Por quê? Porque senão você está engessando. É óbvio que se você tiver um estado que vai dizer que 50% do seu orçamento ele pode alterar por decreto, não me parece razoável. Um orçamento de 10 bilhões, você alterar 5 bilhões por decreto. Mas o limite fica fixo. A gente tem que, não pode querer ser tutor dos estados e municípios, principalmente. Então, no orçamento, nunca houve esse questionamento. Agora, eu já fiquei sabendo de questionamento de algumas pessoas que não se sentem seguras em deixar para os municípios e os estados fazerem esse controle. Tem que ser a União. Como se o governo federal fosse um exemplo em todos os momentos para tudo. E a gente vê que muitas vezes não é bem assim, né? E aí o professor já ia até dar esse exemplo no seu estudo, né? Se você colocar um valor muito alto, você vai simplesmente descaracterizar a ideia de compras públicas. E não é a ideia. A regra é a licitação. Ninguém está questionando isso. Pode passar. Bom, e aí, já finalizando, é o que diz a nossa consulta da relatoria do conselheiro Antônio, que foi, e é uma norma do tribunal. A gente está dizendo que a competência para normas gerais é privativa da União, tranquilo, né? Isso aí não há dúvida, pode passar. A gente está dizendo aqui que ela pode ser alterada no que não for norma geral, isso aí também tranquilo. O próximo. O artigo 22, que estabelece as modalidades, é norma geral, então o tribunal já definiu isso. Isso é uma norma que vale hoje para os nossos jurisdicionados. Pode passar. O artigo 23 é nome específico, ou seja, aquela definição de valores pode ser alterada pelos estados, pelo estado e municípios. Pode passar. O decreto 8.666 revogou
o decreto-lei 2300, que tinha aquela especificidade que negava a possibilidade de alteração do limite máximo de valores, então não existe essa vedação mais. Pode passar. E a disciplina estatal, em matéria de fixação, deverá ser feita por lei em sentido formal. E aí é uma confusão. O que a gente está dizendo aqui é que se você fixar um valor qualquer, você está falando aqui de atualização. Aí é lei. Aí tem que ser lei porque você está criando aquele direito. Mas o legislador entendeu, e aí pode passar, que o valor tem que seguir o princípio da razoabilidade, né? Obviamente, pode passar. E por fim, o artigo 25, tão somente do reajuste, periodicidade do reajuste, tranquilo. E o chefe do Poder Executivo poderão atualizar monetariamente. Essa atualização, gente, se eu estou dizendo que isso aqui é uma competência do chefe do Executivo, é por decreto. Não tem que ter medo. Quem quiser, não é. E outra também, isso aqui não é uma norma cogente. O tribunal não está dizendo que ninguém tem que atualizar, não. Agora, isso é uma facilidade para a gestão. O gestor pode fazer por decreto atualizar esses valores. Agora, ele não vai atualizar, eu quero a Selic, que para mim é melhor pelo dólar, né? Vamos, hoje está bom o dólar. Não, ele tem ali os indexadores que são previstos no artigo 120, que ali é a norma geral. Pode passar. E aqui, estou quase finalizando, mas só para que se entenda, para os conselheiros aqui, muitos de nós aqui, isso é meio básico. Mas é importante que se diga. A gente não está discutindo doutrina, a gente não está falando de jurisprudência. A gente está dizendo o seguinte, que existe uma norma do Tribunal de Contas e resposta, resolução de consulta, tem efeito normativo para os nossos jurisdicionados. Então, aqui no Estado do Mato Grosso, especificamente para o Estado e para os municípios, essas normas, esse é um entendimento do Tribunal. Era uma norma que tem que ser seguida por qualquer aplicador de direito. Então, aqui não cabe essa discussão acadêmica, se isso está certo ou errado. Aqui vale. Pode ser questionada a constitucionalidade disso? Pode, qualquer norma pode ser. Para vocês terem uma ideia, o Brasil é tão ágil que essa professor Jair, essa ADI de 93 foi dada uma liminar em 93. Até hoje não foi julgado mérito. Para vocês entenderem. Mas, enfim, pode ser questionada a constitucionalidade, sem dúvida alguma. Agora, os argumentos que nós tivemos não são argumentos teratológicos, são argumentos razoáveis, que eu acho que tem que haver essa reflexão. Então, pode passar. E aí, existe uma dúvida aqui que já foi perguntado lá num encontro até do SEBRAE, né? Se existe um convênio federal, já perguntaram isso. Não, doutor, mas se tem verba da União, a União quer que aplique a 866, a gente vai aplicar qual, né? Qual regra de licitação? Aquela municipal ou a 866B? Se fosse no meio acadêmico, eu não teria a menor dúvida de dizer que a norma, o fato de se for recurso ser federal, que você vai aplicar, a fiscalização será feita pelo TCU, não afasta que o auditor do TCU, o ministro, o próprio colegiado lá, ele vai ter que verificar o normativo que se aplica àquele fato lá. E existe uma norma de um tribunal de contas que tem força estadual dizendo que ele pode fazer ter aquela lei. Aquela lei é constitucional. Então teria que seguir. Agora, eu sou prudente nesse entendimento, e aí se eu fosse aconselhar para verbas federais não fazer isso, pode seguir. Porque essa interrogação não esperava. Bom, vamos passar. A portaria. Existe uma portaria interministerial da CGU, Ministério da Fazenda, Ministério do Planejamento, que ele é expresso em dizer o seguinte, ó. Que os órgãos e entidades que receberem recursos da União por meio de instrumentos regulamentados estão obrigados a observar as disposições contidas na Lei Federal de Licitações e demais normas federais. Então, aqui, eu acho que o melhor conselho que a gente pode dar, não, se tem verba federal, para não ter problema, o ideal, num convênio, é que você aplique as regras federais. Até porque também não se verificou a constitucionalidade dessa afirmação. Isso é outra questão também. Se poderia você querer impor, afastar uma aplicação, uma portaria da União, afastar a aplicação de uma lei municipal ou estadual. Mas, e a gente faz essa ressalva que existe essa questão. Pode passar. Bom, só para terminar, eu acho que essa discussão, professor Jair, talvez ela passe mais por um modelo de federalismo que a gente quer realmente aceitar, que a gente quer implementar, que é uma imposição
de diversas constituições, mas ainda é uma busca, até pela forma que nós fomos criados com o federalismo, do que uma discussão exatamente de licitações. A gente tem hoje um ente que muita aqui, como eu falei, é uma grande contribuição se entender o município como ente, e é um ente que não chega a ser doente, mas ele tem algumas limitações que Estado e a União não tem. Por exemplo, ele não tem representação no Senado. Vocês já pararam para pensar, né? Ele não tem poder judiciário. Então ele tem, falta aos municípios algumas coisas. Agora também eu não posso, como órgão de controle, para mim é muito fácil querer dar tudo ao município, porque fica mais fácil para eu controlar. Agora, até que ponto a gente não está sendo, do mesmo jeito que a gente na Lei 123, a gente não tem algumas ações de estimular o desenvolvimento regional, até que ponto a gente não está querendo colocar uma limitação nossa, que a gente tem que trabalhar, de fiscalizar melhor, de estar mais atuante, simplesmente indo pelo caminho mais fácil de querer cortar toda, tratar os, como diz um filósofo, tratar como um infantil município. Isso é muito comum, a gente vê conselheiros de tribunais de contas, vê principalmente membros do Ministério Público, tanto de contas como e diversos auditores, muita gente trata o vereador, trata o município como, não, você quer município, não, o município tem que ser membro, porque se deixar, gente, não são infantis, eles são membros de poder, um ente político. Eu já vi aqui até querer pedir cartão de ponto de vereador, quer dizer, umas coisas meio que mostram que a gente tem que rever esse conceito aí, pensar qual modelo de federação que a gente vai seguir, ou muda a Constituição, né? Muito bom. E tem as cláusulas quebras que não podem ser mudadas. Então, pode passar? Basicamente era essa a colocação que eu queria fazer. Eu agradeço a paciência de vocês e que vocês entendam isso. No tribunal, essa consulta não é uma norma por gente, é uma norma que eu entendo. E não vou nem entrar nessa dizer que é municipalista. O conselheiro Antônio é muito preocupado com a República, com a nossa federação e com a importância do desenvolvimento regional, que tem a ver tudo com essa palestra, tem mais palestras, teve a professora Jair, a importância da gente ter no município, da gente crescer politicamente, crescer como cidadão, e aí você conseguir que as instituições elas andem independentes e harmônicas, que é o que foi o conselheiro colocou, você participou dessa. Eu queria agradecer a todos e basicamente seria isso.